Um homem, de 65 anos, morreu esta segunda-feira à tarde na aldeia de Escoras, em Torredeita, no concelho de Viseu, na sequência do despiste de uma mota. O acidente ocorreu por volta das 16:30 horas. O motociclista despistou-se por causas desconhecidas e foi parar a um terreno agrícola. A queda foi de 2 a 3 metros de altura, precisou o segundo comandante dos bombeiros sapadores de Viseu. Não sabemos se foi algo que lhe deu ou se só se despistou, acrescentou Rui Nogueira. O caso está já a ser investigado pelas autoridades. Quando as equipas de emergência chegaram, o homem estava em paragem cardiorrespiratória. Ainda tentaram fazer todas as manobras possíveis para reverter a situação, mas o médico do INEM acabou por declarar o óbito no local, afirmou Rui Nogueira. Para o acidente foram mobilizados 10 operacionais dos bombeiros sapadores de Viseu, INEM e GNR com o apoio de 5 viaturas.